irmãos, olha que imagens impressionantes, não é? Nesse comecinho aqui do vídeo. É emocionante, a gente chora vendo essas imagens. São crianças, né, tomadas pelo Espírito Santo. Elas estão chorando, elas estão clamando, faminta por Jesus, famintas por Deus. Elas estão em meio a um grande avivamento que está acontecendo agora na Bulgária. Irmão, ao final desse vídeo eu quero trazer para vocês detalhes e imagens e trazer tudo que está acontecendo neste avivamento que está acontecendo na Bulgária. É um bairro de ciganos e o Espírito Santo começou a se mover em meio a esses ciganos. E o avivamento está se espalhando por lá. O pastor que esteve envolvido no avivamento de Asbury, no estado de Kentucky, Estados Unidos, e esse pastor ele foi despertado espiritualmente. E ao sair de lá, ele chegou na Bulgária e a partir daí começou um grande avivamento. Eu vou contar para você a história, vou trazer para você imagens e detalhes no final do vídeo a respeito desse avivamento, do mover do Espírito Santo que está acontecendo na Bulgária. Eu quero fazer um pedido a você para ficar comigo até o final desse vídeo. No final, nós vamos orar juntos por avivamento. Muitas pessoas dizem assim, eu queria estar lá, eu queria estar participando do avivamento que está acontecendo lá na Bulgária ou lá em Asbury, quando estava acontecendo, lembra? Você e eu podemos tomar essa decisão de orar ao Senhor, de buscar Deus lá no nosso quarto, durante as madrugadas, buscando o rosto do Senhor, e nós podemos experimentar coisas grandiosas. E eu quero encorajar você a ficar comigo até o final desse vídeo. Eu queria orar junto com você. Sabe, fazer uma oração de concordância, pedindo ao Senhor que venha trazer sobre nós um avivamento pessoal. E esse avivamento pode acontecer na nossa vida, na nossa casa, né, na nossa família, alcançar o nosso bairro, a nossa cidade e até o nosso país. Antes de trazer para você os detalhes, as imagens, os vídeos de tudo que está acontecendo na Bulgária, desse avivamento, que é um avivamento que começou em meio aos ciganos, na verdade, aqui na Bulgária. E antes de abordar todos os detalhes, trazendo para vocês imagens, vídeos, eu quero contar para você a história, o legado espiritual da Bulgária, desde 1948, que o regime comunista tomou conta da Bulgária. Antes de abordar os detalhes deste avivamento, eu gostaria de falar com vocês a respeito do esfriamento espiritual que houve na Bulgária. Na verdade, a Bulgária viveu, ela experimentou uma espécie de apostasia espiritual, comprometendo a pregação, o ensino da palavra de Deus, a pregação do Evangelho foram comprometidas por conta da influência do comunismo na década passada. E com o socialismo, o povo bulgário foi levado a crer que Deus estava morto. Em 1948, o Partido Comunista acusou mais de 30 líderes de muita influência religiosa, acusando eles injustamente, mais de 30 líderes espirituais de grande influência em toda a Bulgária. Essas pessoas eram líderes religiosas, eram pessoas que comunicavam a respeito de Cristo, eram pessoas comprometidas com o Evangelho de Cristo. E neste grupo de mais de 30 líderes influentes, incluindo padres, pastores e até freiras, todos foram acusados injustamente de estarem agindo como espiões para o governo. E após todas essas prisões injustas envolvendo os padres, os pastores e freiras, começaram uma sequência de prisões injustas de pastores e de líderes religiosos. E por conta da sua fé em Jesus Cristo, todos foram torturados, todos foram espancados e muitos foram executados por sua fé. Sendo assim, todo o povo búlgaro perdeu uma geração inteira de liderança santa, ungidas por Deus, separadas por Deus. Essa geração de liderança foi exterminada, deixando então essa perda irreparável para o povo búlgaro. Mas mesmo diante desse quadro sombrio, o Espírito Santo permaneceu e após a queda do comunismo explodiu e rompeu um grande avivamento no início dos anos 90, que provou que Deus não estava morto, que provou que o Espírito Santo ainda pairava em meio à Bulgária.
quando o socialismo começa então a perder toda a sua força, então irrompe esse grande avivamento, isso é em meados dos anos 90, que provou que Deus estava vivo. Em meio à desesperança, em meio ao caos, o Espírito Santo ainda estava presente na Bulgária. Então agora relato de pastores e evangelistas que vivenciaram esse momento da queda do comunismo e a ascensão do cristianismo novamente. O avivamento começa a irromper em toda a Bulgária e o Senhor começa a levantar pastores e evangelistas. E aqui está os relatos de alguns pastores e evangelistas que estiveram presentes nesse mover do Espírito Santo, isso na década de 90. Eles contam que praças inteiras se enchiam de pessoas não crentes, atraídas pela presença do Senhor. Eles começam a relatar que os policiais que estavam em meio àquelas aglomerações, eles começavam a tirar os seus bonés, que eram os seus caps, né? Em respeito e em reverência à presença do Senhor, que se espalhava por toda parte. Milagres começaram a acontecer, eles relatam. Jovens, crianças e adultos, pessoas de todo tipo, se entregavam a Cristo. Eles contam que muitas curas começaram a acontecer diante deles, diante dos seus olhos, e milagres acontecendo por toda parte. Pessoas em massa chorando enquanto eram tocados pela pregação da palavra de Deus. E em meio a esse grande avivamento que houve nesta época, o Senhor levantou um evangelista para evangelizar toda a Bulgária e eles compraram milagrosamente um grande terreno. Eles compram esse terreno no meio dos ciganos, inclusive, e começa a partir daí um grande mover do Espírito Santo. Em meio a tudo isso que está acontecendo, o Senhor orienta esse evangelista a construir, estabelecer uma emissora de TV, porque o plano, o projeto é alcançar toda a Bulgária. E aí um sonho que para aquela época parecia impossível, começa a se estabelecer. Esse sonho começa a se realizar. E aí toda a Bulgária é alcançada pelo Evangelho. É uma história extraordinária. Você pode descobrir e pesquisar aqui mesmo na internet a respeito de tudo que o Senhor fez nesta época na Bulgária. Bom, eu contei para vocês a história desde 1948, vem esse legado de perseguição, o regime comunista vem tomando conta, o regime comunista vem influenciando os búlgaros, inclusive a igreja também. Verdade é que com o enfraquecimento do socialismo, então a igreja começa a se erguer, se levantar e começa então a irromper esse avivamento na década de 90, como eu citei para vocês. Tudo começou quando um pastor chamado de Milcom, ele esteve presente no avivamento de Asbury. Ele sai de lá, foi profundamente influenciado e chegando na Bulgária, ele abre a sua igreja para mais um culto de oração. E ele foi profundamente influenciado, inspirado neste avivamento. E ele se dirige para a Bulgária e quando ele chega lá, ele vai para mais um culto de oração. Esse pastor, ao chegar no prédio da sua igreja para mais um culto de oração, ao entrar no prédio da igreja, ele diz: faz aqui, Senhor, somente essas palavras. E o Senhor ouviu, e a presença do Senhor tomou conta desse lugar, e as reuniões nunca mais foram as mesmas. O culto já dura um mês. A partir do momento que esse pastor faz uma oração simples, ele usa essas palavras: faz aqui, Senhor. E a partir daí, Deus ouviu a sua oração, ouviu a sua oração e começa o mover do Espírito Santo. As pessoas do bairro começam a serem atraídas,
As pessoas das ruas em volta começam a serem atraídas pela presença do Espírito Santo e começam a se mover. E esse culto já dura mais de um mês. Semana passada, mais de 45 pessoas desceram as águas, se arrependeram dos seus pecados, entregaram as vidas para Jesus. E todos nós já sabemos, você vai ver vários vídeos aqui no canal, dos sinais de um avivamento, que é cura divina, é arrependimento, é confissão de pecado, principalmente fome pelo Senhor. E você, meu irmão, que está me ouvindo agora, em nome de Jesus, a sua oração Deus ouve. Às vezes uma oração simples que você está fazendo, talvez você diga, será que Deus está ouvindo a minha oração? Será que o que eu estou orando está chegando até o Senhor? Será que Ele está atento ao clamor que eu estou fazendo? Pois bem, é exatamente isso. Deus está atento à oração, ao clamor dos seus filhos, à oração dos seus servos. Deus quer responder também a nossa oração. Agora você pode ver, olha essas imagens, querido. Olha essas crianças cheias do Espírito Santo. Olha que coisa, gente. Olha que coisa extraordinária. Essas pessoas estão tomadas pelo Espírito Santo. Elas estão de joelhos dobrados. Elas estão em lágrima. Elas estão clamando ao Senhor. Veja que eu e você, toda semana, estamos em culto nas nossas igrejas. Agora observe, todos nós temos experiências semanais com os nossos cultos nas nossas igrejas. Mas todas as semanas a gente não vê esse nível de quebrantamento, esse nível de entrega. Olha isso, gente. Olha essas pessoas clamando, famintas pelo Senhor. Veja essas crianças se movendo na presença. Veja elas chorando, elas clamando. Veja que há uma fome aqui. Não é uma fome comum ou natural. Verdadeiramente tem algo acontecendo aqui. É um avivamento espiritual. É um despertamento que está acontecendo com este povo. Olha como eles adoram, meu gente. Olha como eles oram. Olha o nível de entrega. Isso é algo que não é normal. Eventualmente nós experimentamos porções da presença de Deus, mas não num nível como esse. Por isso que eu estou aqui gravando esse vídeo pedindo a vocês para separarem tempo, para orarem, para buscarem a Deus nas madrugadas. Separe uma hora, duas, meia hora que seja, mas separe um tempo para orar. Se você não consegue orar durante o dia, por conta do seu trabalho, dos seus compromissos, separe um tempo durante a noite, separe um tempo durante as madrugadas. Quantos cristãos dizem quando vê esses vídeos, esses avivamentos, olha, eu queria tanto estar lá, eu queria participar desse mover, eu queria estar envolvido nesse avivamento, mas às vezes nem se desloca para ir para a sua igreja, que às vezes é do outro lado da rua, é no mesmo bairro que elas moram. Esse avivamento está acontecendo aqui no bairro de Ciganos, na Bulgária. E outro detalhe importante que eu percebi nesse avivamento que está acontecendo, são pessoas simples, e percebe-se também que não tem nada sofisticado. São pessoas simples, observe que não tem sofisticação aqui. Olha só onde que eles estão se reunindo para fazer culto, para compartilhar a palavra de Deus. Observe. Observe bem, é um vilarejo de ciganos, é um bairro onde os ciganos moram, mas o Espírito Santo não veio só para ciganos, o Espírito Santo é derramado em toda carne. A promessa de Deus é que o Espírito do Senhor seria derramado em toda carne. E esse momento é o momento que eu quero orar junto com você. Eu queria que nesse momento a gente orasse em concordância, pedindo ao Senhor um avivamento pessoal. Talvez você está na sua casa, é crente, serve a Deus, mas às vezes você não está fervoroso. E esse momento eu queria orar junto com você, porque às vezes de tanta luta, né, de tantas batalhas do dia a dia, às vezes você espiritualmente acaba se esfriando. Quantas pessoas por conta das lutas, das pelejas, acabam desanimando na sua fé? E muitas vezes nem forças para orar, para ler sua Bíblia, para separar um tempo nas madrugadas, se derramar
da presença do Senhor, são pessoas que espiritualmente estão desanimadas. E esse momento eu queria que nós orássemos juntos. Eu queria que você concordasse comigo nesta oração, que nós possamos entregar a Deus a nossa vida, o nosso coração, para ser avivado, para ser despertado pelo poder do Espírito Santo. Pai Celestial, na autoridade e no poder do nome de Jesus Cristo, teu Filho, nesse momento eu oro com este meu irmão e eu peço ao Senhor que venha com teu fogo, com a tua presença, que a tua glória se manifeste, Pai. Nós queremos experimentar o mover e derramar da tua presença, que o Senhor possa trazer um avivamento nesse momento para cada um que ora comigo agora. Que o Espírito Santo toque, visite aonde ele estiver agora, na sua casa e onde quer que ele esteja, porque o Senhor não tem limite de espaço ou de lugares. O Senhor pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. O Senhor é Deus, o Senhor pode fazer mais, muito mais além daquilo que pedimos, pensamos ou imaginamos, segundo o poder que em nós opera. Senhor, nós temos falado aqui neste canal sobre avivamento, temos colocado vários vídeos a respeito desse tema, mas nós queremos viver isso, nós queremos experimentar o derramamento da tua presença, nós queremos viver esse mover do Espírito Santo nesses dias, e nós oramos a ti, pedindo ao Senhor, como disse esse pastor, e a partir desta oração simples que ele fez, se dirigindo ao Senhor, ele disse, faz aqui. E o Senhor derramou sua glória, sua presença lá na Bulgária, onde esses irmãos estão se derramando, Pai, na tua presença. E nós queremos, nesse momento, orar, pedir ao Senhor que venha sobre a nossa casa, sobre as nossas famílias, sobre os nossos filhos. Visita-nos nesse dia com a tua presença. Pai, eu oro já te agradecendo, no nome de Jesus. Amém. Que o Senhor Deus te abençoe e te guarde. Que a presença do Espírito Santo seja derramada sem limites na sua vida e na sua casa. Se esse vídeo tocou o teu coração, por favor, deixe um comentário aqui abaixo e também um like, né? Esse like é importante para dar relevância ao vídeo, ao conteúdo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, apertando esse botão vermelho e acionando esse sininho das notificações. Dessa forma, todas as vezes que o novo vídeo subir para o canal, você receberá a notificação. Que o Senhor Deus te abençoe grandiosamente. E não se esqueça, nós nos veremos no próximo vídeo, se Deus quiser.